tried so hard, my dear, to show that you're my every dream. Yet you're afraid each thing I do is just some evil scheme. A memory from your lonesome past keeps us so far apart. Why can't I free your doubtful mind and melt your cold, cold heart? Another crime before my time made your heart sad and blue. And so now you make me pay for things I didn't do. In anger, unkind words are said that make the teardrops start. Why can't I free your doubtful mind and melt your cold, cold heart? You'll never know how much it hurts to never see you smile. You know you need and want to laugh, yet you claim it's not your style. Why do you hide behind that mask? I'm trying to do my part. Why can't I free your doubtful mind and melt your cold, cold heart? There was a time when I believed that you belonged to me. But now I know your heart is shackled to a memory. You won't admit that we're the same, and it's tearing me apart. Why can't I free your doubtful mind and melt your cold, cold? O próximo convidado, o consultor político Dean Snyder, acompanhou os eventos de hoje desde o começo, mais de 8 horas atrás. Dr. Snyder, começamos com o senhor. Qual sua opinião? Bom, Jack, foi um fiasco. A falência total do sistema de justiça. Um vigilante limpando nossas ruas depois de inúmeras mortes e explosões? O que aconteceu com a nossa polícia, hein? E quanto a James Gordon? Ele não chegou a provar o seu valor hoje. Um minuto, Dean. Não quero defender a polícia nem o Capitão Gordon. Como você disse, a derrota de hoje põe em questão sua eficiência. Mas não acredito que a polícia de qualquer outro município faria muito melhor contra criminosos como esse Coringa. Ou qualquer um desses matadores de aluguel que ele trouxe pra cá. Esses caras são diferentes. Nós nunca vimos nada parecido. Pra mim, a reflexão tem que ser menos sobre a polícia de Gotham e mais sobre a situação do nosso país. Um país onde a saúde mental e a educação estão tão despedaçadas que produzimos criminosos dessa natureza. Você levantou uma questão interessante, Hank. Mas eu acredito que depois disso vamos... Não, não é uma questão interessante. É um equívoco. Os dois estão errados. Não tem a ver com a polícia ou com o tal morcego. Não tem a ver com a situação do país produzindo, de alguma forma, uma nova safra de delinquentes. É a falência de uma única instituição. Uma instituição que, em minha opinião, representa a maior ameaça a Gotham e seu povo. Uma bomba relógio prestes a explodir. Se os eventos de hoje mostram algo, é que Blackgate não é o melhor lugar para abrigar os criminosos mais perigosos da cidade. Não é uma, mas duas rebeliões na mesma noite. As tragédias de hoje teriam sido evitadas se Gotham tivesse uma instituição adequada para tratar os principais criminosos. Um local com segurança inviolável, onde os mais perigosos poderiam ser isolados, reabilitados e receber tratamento. Um lugar como o Asilo Arkham. Depois do que houve esta noite, prometo para o povo de Gotham que vou trabalhar sem descanso. Vou pressionar o conselho da cidade, falar com o governador, vou fazer o que puder para reabrir o Asilo Arkham, para podermos dormir um pouco melhor. Muito bem. Esse foi Quince Sharp afirmando que a responsabilidade não é do Batman nem do Coringa, mas da própria prisão Blackgate, e prometendo recolocar o Asilo Arkham em operação.
Voltamos já com o Sr. Sharp e outros convidados logo após o intervalo comercial.
achei que você ia aparecer. Cedo ou tarde. E o que acontece se eu não assinar? Você apodrece aqui ou trabalha pra mim?